Gostaria de falar para vocês que nós estamos numa época de muita dúvida, uma época muito complexa, que é a mudança de uma cultura. Mudança de uma cultura é mudança de uma civilização. O que quer dizer isso? Nós passamos da cultura industrial para a cultura digital. O que é cultura digital? O outro dia eu estava escutando Pierre Lévy, num filmezinho do YouTube, e ele diz assim, le numérique, la culture numérique. Por que ele chamava numérico em francês? Porque o digital vem de dedos e os números são contados. Então, digito é dedo em latim. Então, digital é porque nós falamos uma linguagem 0 e 1 com computadores. Isso tudo está dependendo da tecnologia, que a tecnologia desenvolveu e está desenvolvendo com uma rapidez incrível. Então, nessa cultura, quem é o professor? Qual é o papel do professor? O que é um professor numa cultura que tem que mudar a educação? É talvez um dos grandes desafios para a gente que vem de áreas que são áreas especializadas, é conseguir afinar e estreitar, né, os valores com outras pessoas. Né? E, de novo, é Piaget que diz isso, na medida em que a gente consegue se aproximar e ter valores similares, a gente consegue trabalhar em equipe. A maior dificuldade é a interdisciplinaridade, maior ainda a transdisciplinaridade. Só que, até o século passado, o paradigma era assim, era tanto conhecimento que a pessoa tinha que se especializar. Então, nós temos os professores, nas diferentes formações da licenciatura, sempre especializando. Quando nós fazemos um curso, a gente tem Física 1, Física 2, Física 3, né? E o professor é especialista naquela 1, a outra é especialista naquela 2. Então, essa sectorização é contra a maneira de se produzir conhecimento e contra a natureza do conhecimento agora em rede. Então, dadas as características da cultura digital, velocidade, tempo, porque tem uma coisa que sempre me emociona muito, quando eu era menina, eu via filme de ficção científica. Qual era a grande aventura? Pegava o telefone e enxergava a pessoa com quem estava telefonando. Bom, primeiro é que tinham inventado telefone, né? E eu ficava adorando aqueles filmes que aparecia isso. E, inclusive, agora a gente tem comunicação se enxergando, ouvindo a voz. A conectividade. É a conectividade e a portabilidade de tudo isso, né? Então, eu estou trabalhando ali no computador, plimba, e abre uma janela e aparece uma pessoa e diz assim, Leto, está aí? Vamos conversar. O que eu acho que mais importante para nós foi conhecer a epistemologia genética. Foi conhecer, não só, replicar, estudar e continuar fazendo experiências com epistemologia genética. É de ter passado por essa fase do logo, onde o sujeito interagia pela programação. Aí depois a gente passou por uma fase que foi a parte de educação à distância. E agora eu estou vendo a mobilidade no UCA. Não sei se você vê essa mesma trajetória no LEC. A pergunta é, como que essa ideia, né, do Piaget, da construção, etc., ela transcende todas essas três fases, por exemplo? Porque ele estuda formalizando a interação sujeito-objeto. Uhum. Sujeito é o que está agindo e objeto é o que está reagindo. E não tem... O objeto é um objeto científico, artístico, é um objeto sensório, motor, não interessa isso. Não é a qualidade do objeto que interessa. Interessa é a atividade de interagir para assimilar a resposta do objeto e acomodar o significado que tinha e fazer uma adaptação. Então, aprender a adaptar-se, que é sistema de significações. Piaget fala muitas vezes isso, mas não explica quando era o nascimento da inteligência, desde o princípio. O sistema de significações é porque
O esquema, ele tem uma significação, mas o esquema nunca permanece só. O esquema é que, à medida que o sujeito desenvolve a motricidade, desenvolve os sentidos, ele vai ele vai coordenando inferências de esquema contra esquema. Então, por exemplo, para o bebê recém-nascido, o espaço é heterogêneo, porque um é o espaço da visão, outro é o espaço da audição, outro é o espaço que ele segura. Então, ele vai, a mãe fala e ele reconhece, a voz se agita, mas ele não vira o rosto para procurar ver quem ele está ouvindo. No momento que ele começa a fazer as coordenações diferenciais, não é mais um esquema, é um sistema de esquemas, e as significações ficam se imbricando. E, então, isso aí é importantíssimo para qualquer situação de aprendizagem, porque se ele aprende interagindo com o computador, ele está manipulando a máquina. Mas se ele aprende interagindo com outra pessoa através do computador... Como é que fica esse sistema de significado? Como é que a gente pode perturbar esse sistema de significação? Primeiro, que o sistema requer equilíbrio. O pensamento do ser humano não convive no desequilíbrio. Ele perturbou, ele procura reequilibrar. E esse equilíbrio depende sempre de coordenações diferenciais entre os sistemas de esquemas, entre os sistemas de significações que cada esquema tem. E essas coordenações são coordenações tanto espaço-tempo, mas também de sentido. Só que quando a gente está trabalhando no texto ou conversando, tu não tens isso muito nítido. Agora, se tu está no computador, ou seja, produzindo, ou seja, consultando, aquilo fica mais claro. E o professor, então, pode ser o desafiador, o desequilibrador. Quando um professor vai ensinar, ele pensa que no paradigma anterior, né? Ele pensa que tudo que ele vai ensinar, só ele sabe. Porque ele preparou a aula, ele foi, consultou autores, e ele tem que passar para o aluno que o aluno não sabe. Aí ele passa aquilo, faz perguntas para quê? Para ver se o aluno entendeu e para ver se o aluno reteve. Então, para ver se ficou na memória do aluno aquela resposta. A professora deu um computador para cada aluno e escreveu no quadro uma matéria, um enunciado, e depois fez perguntas. E mandou que os alunos copiassem as perguntas no laptop. E depois entrasse no Google e procurasse as respostas às perguntas no Google. Primeiro que não tem nenhum envolvimento com o aluno. Que não é a pergunta dele. Não é a pergunta dele, ele não está desequilibrado com aquilo. Só que ele vai fazer aquilo, né? Agora, como tem que responder a pergunta da professora, ela mandou no Google, ele pega qualquer, registra qualquer resposta do Google e põe lá. Mas o aluno já tem algum sistema de significações sobre aquilo? Aquilo está desafiando o aluno a pensar só porque o professor mandou. A riqueza do ambiente digital, né, é que não é uma tela plana limitada. Porque a gente olha para a tela e é uma tela plana. Não, ele está com propriedades n-dimensionais e com contatos de velocidade, de superposições, de informações. Ele tem uma, como é que eu vou dizer, uma variabilidade, uma riqueza de características. Quando eles fazem perguntas, não precisa toda a turma fazer as mesmas perguntas, nem sobre o mesmo assunto, nem sobre a mesma disciplina. Podem fazer pequenos grupos e cada grupo fazer perguntas. E depois eles têm a facilidade, no ambiente digital, de comparar as perguntas. Fico arrepiada de medo quando eu vejo as autoridades dizerem: vamos comprar o tablet e botar todos os livros didáticos no tablet. Isso é a falta de compreensão total do fenômeno. Porque o livro didático está todo construído
sem considerar o desenvolvimento cognitivo do aluno, o funcionamento do pensamento, da reflexão, de como é que ele abstrai, de como, modelos abstratos que ele constrói. Está completamente distante disso. É feito por pessoas especializadas que dão definições. Nem conceitos são construídos, são definições. Esse fenômeno é assim, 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 aquele é assim, aquilo acontece assim. E tu vai pegar esse livro, está dentro do tablet, para ler linearmente. Quando dentro do tablet, tu pode fazer milhões de experiências diferentes. Bom, uma experiência interessante é aquela escola do UCA que está trabalhando com os índios, né? Então, aprendendo a linguagem deles, né? Estão se ensinando os caigangues com os alunos de uma escola pública. Da escola UCA. UCA, né? Então está muito interessante. Que não é numa reserva, é misturado, os alunos são... Não, os alunos são de uma escola, de uma cidade que tem o UCA. E eles estão entrando em contato via internet com essa tribo e trocando experiências. Com essa escola da tribo, da reserva. É uma escola que tem computador. E aprendendo a falar caigangue, vê? Sem gramática, sem tecnologia. É mais ou menos como eles aprendem, né? É, e trocando a sua história de vida, né? A sua experiência. Em cima é claro que eles não dos seus costumes. Aprender vocabulário, um vocabulário que não diga nada para eles. Né? Há uma ansiedade muito grande que o PISA, o Brasil está classificado lá nos últimos lugares, que no Brasil está distante também na avaliação que se faz internacional do desenvolvimento das crianças da Coreia, das crianças da Finlândia. Mas o que acontece? A gente tem que primeiro refletir, né? Essa avaliação ainda é tradicional? É lápis e papel. É lápis e papel, é a resposta certa e errada, só uma resposta certa para cada problema, porque no ambiente digital, a gente, para cada problema, tem múltiplas respostas.